Este é o desenho mal animado. Episódio de hoje, o homem mais sábio do universo. Desde pequeno, ele sempre foi curioso. Questionava seus pais. Ô papai, o que é um micróbio? Questionava seus professores. Ô tia, por que a raiz quadrada não é redonda? Ele questionava até desconhecidos. Senhora sabe que horas são? O quê? Já começou o Silvio? Suas dúvidas eram tão intensas que as pessoas já não eram capazes de respondê-las. Mas que vai ver, né? Passou a consumir todos os livros que encontrava. Um dia, conheceu a internet. E após tantos anos absorvendo conhecimento, hoje ele se tornou o homem mais sábio do universo. Eu sei tudo. Sabe tudo mesmo? Eu sei sim. Sabe o meu nome? Eu sei. Sabe qual é a raiz quadrada de 151? Eu sei. Qual a chance de chover hoje? Eu sei. A verdade está lá fora? O homem foi mesmo para a lua? Seremos destruídos por um meteoro? Sei. Sei de cor, aliás. Mas eu só fiz 3 perguntas. Eu sei! Então nos diga, ó grande sábio, a resposta para a pergunta mais importante da humanidade. Qual é o sentido da vida? É muito simples. Eu sei. Bam, bam, bam.